1947 con Franco Albertesi venceu o grande prêmio de Roma, que é uma chamada Barqueta dois lugares. Esse era o seu motor, motor 125S, 1500 de cilindrada, mais precisamente 1496, 12 cilindros em V, o ângulo de 60 graus, e a potência máxima para aquele tempo muito elevada, de 118 cavalos a 6.800 RPM, motor que pesava 220 kg. Praticamente foi esse o começo, e podemos ver não somente a arquitetura do motor, claramente o motor ainda com três carburadores de corpo alimentando os 12 cilindros, e esse o interior do carro, bastante confortável em relação àquele que são os diâmetros e a possibilidade de utilização de um carro de Fórmula 1 de hoje. Era praticamente um carro com o qual se podia até mesmo andar na rua. Esse carro esteve exposto na entrada da fábrica Ferrari, aquela entrada tradicional ao lado do Fórmula 1, com que Alain Prost ganhou o 100º grande prêmio pela Ferrari. É uma peça histórica, claramente. Não se pode sequer identificar ou definir o seu valor comercial. Flávio Kersung, Nivaranello, especial para Globo Paulo.